Deus me ama. E posso não estar no lugar que Deus tem para mim, mas eu não estou no lugar que eu costumava estar. Eu estou bem, eu estou numa jornada. Eu sou eu e pronto, eu sou isso aqui. Sem fingimentos, sem máscaras, eu faço algumas coisas certas, faço outras erradas, mas eu sou feliz.